Segunda-feira passada, nós estreamos a nossa série Hashtag Inclusão. Rodrigo Vasconcelos mostrou um pouco o dia a dia de quem tem deficiência visual. E hoje, nós vamos te mostrar a segunda parte dessa emocionante matéria. Pode rodar. No episódio da série Hashtag Inclusão, conhecemos um pouco o Instituto dos Cegos de Rio Preto e explicamos as diferenças entre cegueira e baixa visão. Nós também conversamos com o Flávio, que perdeu a visão depois de um acidente de moto, diferente do Pietro, que já nasceu com a deficiência visual. Pietro, quantos anos você tem? 11 anos. 11 anos? E você, fiquei sabendo que você é fera no Braille, é verdade? Sim. Você começou a aprender e a ler faz quanto tempo, mais ou menos? Faz mais ou menos 5, 6 anos. Que você já lê em Braille? Sim. E quanto tempo, mais ou menos, você demorou pra aprender? Pra aprender, eu demorei 1 ou 2 anos. E aí eu fiquei sabendo que você tá com uma cartinha na sua mão e que tem um recado pro pessoal que tá assistindo a gente, é verdade? Sim. Então lê pra gente. O brilho das estrelas, o amor de Jesus, a alegria de partilhar e poder amar. Quero formar uma família unida, amizades queridas. Quero ser um bom amigo, uma criança feliz. Maria Carolina. Nossa, que lindo! Que lindo! E você leu muito rápido. Tem que ser bem ágil para conseguir identificar os pontinhos e ler? Sim. E nós viemos para a parte de fora aqui do Instituto e eu tô com a Dani, que é professora de orientação e mobilidade. E a gente já vai começar explicando para vocês aí de casa a diferença dessas três bengalas. Porque se a gente encontrar um deficiente na rua e ele tiver com uma bengala diferente, ele tem uma classificação diferente, né? Isso, exatamente. Bom, nós temos aqui a bengala longa branca, né, que é para o deficiente visual total. Nós temos também a bengala verde, que é para o baixa visão. E nós temos a bengala branca da ponteira vermelha, que é para surdo cego. Ah, entendi. Então, vamos recapitular. Você em casa, que cruzou com uma pessoa que está com a bengala longa, inteira branca, é que ela é cega total, ela não enxerga absolutamente nada. Isso mesmo, é aquele usuário que ele não enxerga absolutamente nada. A verdinha, a pessoa tem baixa visão, ela enxerga alguma coisinha ainda. Isso, uma percepção de luz. E a branca com a ponteira vermelha, que a pessoa não enxerga e não ouve também. Isso, exatamente. Que aí você sabe como ajudar uma pessoa a hora que encontrar. Dani, e como é que funciona essas aulas de orientação e mobilidade? Vocês ensinam os cegos a andar pela cidade, a se locomover, a ter independência? Sim, exatamente. A orientação à mobilidade, né, ela visa proporcionar aos nossos usuários a locomoção do ir e vir. E também essa autoconfiança, essa autonomia para eles, né, essa independência. E aqui no nosso centro de reabilitação, nós fazemos as aulas com ele internamente, né? Uhum. E também saímos para as ruas, onde também nós vamos aos terminais rodoviários, para a gente poder orientar eles como se locomover, pegar um ônibus, ir para casa, ir para a instituição. E no chão, a gente percebe que não é todo lugar que tem, mas a maioria dos lugares tem aquela marcação no chão, que é aquele piso ou todo cheio de bolinha ou com umas listras. O que que significa aquilo? Isso, aquele piso, né? Nós temos o piso direcional e nós temos esse piso bolinha que você falou, é o piso alerta, né, que identifica quando vamos ter um obstáculo à frente ou lateral também. Entendi. E aí eles conseguem perceber isso através da bengala? Isso, através da varredura que eles vão fazendo com a bengala. E aí através disso também eles conseguem ver, se não tem esse piso sinalizado, eles conseguem identificar também se tem algum obstáculo na frente, se tem um buraco, alguma coisa nesse sentido. Isso, exatamente. Por isso que eles fazem, né, essa varredura com a bengala, para poder identificar os obstáculos que tem à frente e os obstáculos que também tem o lado direito ao lado esquerdo deles. E sempre utilizando a bengala à frente do corpo. E eu recebi um desafio da produção de colocar uma venda e a Dani vai me orientar, tentar me dar uma aula de acessibilidade junto com o Flávio, que também estava fazendo as aulas lá de Braille. Vamos lá, Dani. E agora
Eu vou fazer uma aulinha de mobilidade com a Dani e o Flávio, que estão aqui do meu lado, né? Isso mesmo. Vamos lá. Primeiro você falou pra eu pegar no seu ombro? Isso, você pode pegar aqui no meu ombro, tá? Tá. Gente, eu não tô vendo absolutamente nada, tá? Eu tô bem vendado. Flávio. Oi. Quanto tempo você demorou pra conseguir se locomover sozinho pela cidade? Pelo que eu fiz as minhas contas aí, Rodrigo, eu fiz em um ano. Em um ano? É. Pra professora me dar a carta de locomoção da bengala. Tem carta de locomoção? Ah, pra liberar a gente sozinho, né? Tem, Dani? Quando tem, sim. A gente tem a aula, nós não pode sozinho ir e vindo. Ah, e o que, que é isso aqui do meu lado? É uma árvore ao lado do seu lado direito. Ah, uma árvore? É. Isso. Você pode observar. Nossa, o que foi o que eu relei? É um galho. Um galho? Uma árvore. Ah, isso. Por isso que a gente também tem que, dentro dessa aula de orientação à mobilidade, nós utilizamos a autoproteção. O que, que seria autoproteção? A autoproteção é pra gente poder evitar com que esses galhos batem no nosso rosto. Então seria, né? E a gente também não bater a testa em algum lugar e nos machucar. Então pode ser utilizado um boné pra se proteger, pode ser utilizado um óculos. Bom, gente, eu andei um curtíssimo, né, pedacinho aqui, meio quarteirão praticamente, e senti uma dificuldade imensa de me locomover. No começo foi difícil assim, Flávio, também pra você? Sim, Rodrigo, no começo foi, que a gente tava andando sem ver o obstáculo da frente, você ficava em dúvida. Tem buraco, tem placa, tem não sei o quê. Você imaginava que se tinha, mas não tinha nada. Aí você andava meio inseguro. Dani, queria parabenizar você pelo seu trabalho. E Flávio, parabenizar você pela sua coragem, pela sua independência. E parabenizar o Instituto de uma forma toda, que faz um trabalho muito lindo. E você que está em casa assistindo a gente, se coloque um pouco no lugar do outro. Se você encontrar uma pessoa com uma bengala, se dispõe a ajudar. Se a pessoa quiser ajuda, ajude e se coloque no lugar do outro. Respeite as sinalizações, respeite o espaço do outro. E no próximo episódio da série Hashtag Inclusão, vamos falar sobre autismo e conhecer a história da Gabi Livon, que descobriu que estava dentro do espectro autista na fase adulta da vida. Muito bem, essa daí foi a segunda parte do Hashtag Inclusão, toda segunda-feira aqui no SBT e você. Se quiser rever, é só ir lá em tela2.com.br ou lá no Instagram também, @mirafilizola, que eu vou postar mais tarde lá pra você, tá bom?